Tudo bom, pessoal? Faz tempo que a gente não fala sobre visto E2 e hoje eu quis contar para vocês duas histórias. Na semana passada, num dos grupos de debates que a gente estava conversando, eu trouxe essa história, achei super bacana. Me perguntaram algumas vezes sobre alguns negócios nos chats que a gente participa, já me perguntaram inclusive no Instagram sobre esse assunto e eu quis trazer aqui para vocês, que foi um caso que eu fiz no final do ano passado e deu super certo, e mesmo com essa questão de pandemia, a pessoa está super bem faturando da mesma forma. Então eu acho que hoje, quando a gente pensa em negócio, esse ano 2020, ele serviu para muitas coisas, né? Para a gente aprender muitas coisas, para a gente desaprender algumas outras coisas, que eu acho que também é importante na vida da gente. A gente às vezes adquire alguns vícios, algumas manias, algumas coisas que a gente faz repetidamente, às vezes sem perceber, e acaba incidindo em erros sucessivos, às vezes a gente nem percebe, né? Então esse ano eu acho que foi um ano de reflexão, introspecção, aprendizado, mudanças de hábitos, e eu acho que essas mudanças, eu acho que a mudança sempre é positiva, se a gente souber olhar para ela, e por mais que ela traga algum tipo de impacto, seja emocional, seja financeiro, o que for, eu acho que a mudança é sempre positiva para que a gente aprenda na vida, né? Então eu acho que esse foi um negócio bacana. Na verdade são dois que eu vou falar hoje aqui para vocês, e eu queria que vocês pensassem, né? Porque foram ideias que surgiram absolutamente do nada, e quem já fez Visto E2 comigo sabe que eu gosto muito dessa conversa, da gente e batendo papo, ó, como é que funciona aqui, aquilo ali, eu quero ver se a pessoa se adapta ao negócio. Muitas vezes a pessoa tenta realmente fazer com que ela se adapte ao negócio, e não o negócio se adapte à vontade dela, né? A capacidade dela, perdão. Então, e às vezes não dá certo por causa disso. A pessoa quer fazer alguma coisa que não seja o prazer dela. E quando você muda de país, você já vai ter desconforto. Eu falo isso em vários vídeos. E você ter mais um ponto de desconforto, que é fazer algo que você não gosta, mesmo que você não conheça, quando você gosta, você aprende. Quando você não gosta de algo, é muito difícil você fazer, e mais difícil ainda você querer aprender. Então são dois pontos aí que eu acho que são importantes na montagem de um processo de visto E2. Vou contar para vocês duas situações. A primeira situação, um cliente chegou para mim, ele tem duas pizzarias em São Paulo. Na verdade, uma é uma pizzaria e a outra é uma esfirraria. E ele queria montar algo diferente nos Estados Unidos, através do visto E2. Lembra, ele já tem um negócio no Brasil, mas não era L1, era visto E2. Ele tinha cidadania espanhola. E ele queria montar, queria fazer. E a gente conversou bastante sobre essa questão. Poxa, vamos montar uma pizzaria? Faz 20 anos que ele tem pizzaria. Vamos montar uma pizzaria? Poxa, mas tem muitas pizzarias, né? E você concorrer com o preço de muitas pizzarias nos Estados Unidos é difícil. Você tem lugares que vendem pizzas a 5 dólares. E o custo disso, né? Quantas pizzas por dia? Só você fazer conta. Se você vender 100 pizzas por dia a 5 dólares, é um faturamento de 500 dólares por dia. Se você trabalhar de segunda a segunda, nós estamos falando 15 mil dólares por mês. Se você pagar luz, telefone, aluguel, ponto, marketing, porque pizzaria faz marketing o tempo inteiro. Então você tem que gastar com tudo isso. Impostos, funcionários, ajudante, entregador. Quanto vai sobrar real para você? 1.000, 2.000 dólares? Se sobrar, né, para você vender 100 pizzas, será que você consegue vender 100 pizzas de segunda a segunda todos os dias? E se num dia você vender 50, você já estourou seu orçamento? Percebe como é complexa essa conta? As pessoas às vezes se envolvem pela paixão, mas não fazem a conta da realidade. E nós fizemos, eu falei, olha, não faria pizza. E a gente começou a estudar, ele está hoje em San Diego. Nós começamos a estudar, fizemos poxa, e se a gente misturasse a esfirra com a pizza, né? Se a gente fizesse uma pizza dentro de uma esfirra. E isso a gente começou a divagar nas ideias. Chegamos à conclusão de um temaki, uma pizza numa forma de um temaki, com uma casquinha crocante, bastante recheio dentro, recheio diferenciado, de primeira, onde a gente consiga agregar valor. Então quer dizer, em vez da pessoa comprar uma pizza de 8 fatias, ela compra uma caixinha com 8 conezinhos, né, que seriam
teria a mesma quantidade de uma fatia, talvez até mais. Com um sabor diferente, uma crocância diferente. O americano gosta muito de comer pizza com a mão, né? Ele pega com a mão, vocês veem em muitos filmes isso. Ele gosta de pegar com a mão, com guardanapo ali, comer. Meu filho, quando chega a pizza em casa, minha educação foi super rígida. Então, assim, garfo, segura direito no garfo, segura direito na faca, corta direitinho. Tem todas essas frescuras dentro da minha casa, casa dos meus pais, onde eu fui criado. O Rafa não, ele está acostumado, chegou pizza em casa, ele pega com o guardanapo e come. É o jeito que eles vivem. Então a gente precisa adaptar também a cultura local. E nós resolvemos apostar nisso, fizemos alguns testes, ele fez alguns testes na pizzaria dele no Brasil, deu super certo a massa, a crocância, fez um teste com os clientes, acabou inclusive colocando isso dentro do cardápio da pizzaria dele no Brasil. Fizemos a aplicação do visto E2, se eu não me engano foi no começo de dezembro do ano passado. Foi aprovado, eles vieram... Mentira, não foi dezembro não. Nós fizemos em janeiro do ano passado. Foi aprovado, eles vieram para os Estados Unidos e começaram. Imediatamente após começou a pandemia. E aí foi onde a gente ficou com medo. Porque, poxa, como é que as pessoas vão lidar com isso? Será que eles vão administrar esse produto? Eles vão gerar bem esse produto? Eles vão continuar consumindo esse produto? E foi exatamente o contrário. Foi muito positivo, porque esse mercado é um mercado onde geralmente as pessoas pedem para comer em casa, ou pedem para entregar, ou pedem através de um Uber Eats, por exemplo, da Vida, né? Tem vários apps que eles fazem essa solicitação. E o faturamento dele foi 12% acima do que a gente tinha previsto, com a pizzaria aberta, tá? Então hoje, ele começou com 2 funcionários contratados. Hoje ele tem 4 funcionários contratados mais ele. E a coisa está virando de uma forma super bacana. Eu imagino que assim que terminar a pandemia vai virar algo ainda muito maior. Ele inclusive está planejando abrir em 2022, não 21, 2022. Ele está planejando abrir mais uma outra, talvez em São Francisco. Tá? Então fica aí a dica para vocês. Esse mercado é um mercado muito bacana. Esse mercado é um mercado que pode sim abrir muitas portas, requer baixo investimento. Óbvio, se você for abrir uma churrascaria, você vai ter que ter mais pessoas. Se você for abrir uma pizzaria com serviço à la carte interno, obviamente você vai ter que ter mais pessoas, garçons e tudo mais. Mas para essa questão do delivery, para ele foi sensacional e foi uma coisa que na pandemia ele acabou ganhando um dinheiro que maior até do que ele estava imaginando, em razão das pessoas não estarem saindo para comer fora. Tá? Novidade, produto novo, desenvolvido, criado, adaptado, que caiu muito bem. Bom, pessoal, eu queria trazer essa ideia para vocês. Num outro vídeo também sobre E2, eu vou trazer a história de um outro cliente meu, de Santa Catarina, que fez uma estrutura, ele montou uma estrutura que realmente na pandemia ele teve que se adaptar totalmente, mas funcionou super bem, foi uma ideia genial, onde ele faz churrasco na casa das pessoas. E durante a semana, porque óbvio, ninguém faz churrasco de segunda até quarta-feira, quinta-feira, todos os dias, né? Não teria demanda para isso. Nesse período ele fornece congelados, comidas congeladas, com uma cozinha industrial que ele montou com baixíssimo custo, foi uma coisa super bacana. Ele e a esposa trabalham, contrataram mais 2 pessoas. Hoje, se eu não me engano, eles estão com 6 ajudantes por causa dessa demanda que foi crescendo bastante. Vou trazer essa história aqui para vocês também no próximo vídeo, tá bom? Grande abraço, fiquem com Deus. Deixe seu comentário aqui embaixo o que você acha desse mercado, pizzaria ou alguma outra ideia bacana que de repente você possa ter. A gente vai debater sobre ela também. Grande abraço, fiquem com Deus. Ótima semana para vocês. Obrigado.